E aí, galera? Tá em busca de um aplicativo para ficar por dentro do mundo do futebol? Então, eu vim lhes apresentar Ground Scores. Nele, vocês conseguem ver em tempo real jogos do mundo inteiro. E o melhor de tudo, em cobertura ao vivo. Ele é gratuito para Android e iOS. Baixe agora e experimente. Os links vão estar aqui na descrição. Lançamentos de Play 4 a partir de R$80 e de Xbox One a partir de R$90. Links na descrição. E fala galera, Sherb Nath trazendo mais um vídeo pra vocês aqui no FIFA 17. Antes de qualquer coisa, gostaria de pedir a ajuda de vocês aí pra gente estar batendo a meta de 1000 likes nesse vídeo. E eu sei que a gente consegue porque vocês são foda, velho. E outra coisa que eu queria dizer aqui, eu peço na realidade, né, pedir para que todos aí que estão vendo esse vídeo me sigam no meu Twitter. Bora bombar lá também. É www.twitter.com/sherbgamer. Vai estar na descrição e eu vou colocar nos comentários também. Então, por favor, velho, me siga lá, porque por lá vocês podem mandar perguntas, desafios, até a gente trocar uma ideia, porque é mais fácil, certinho? Conto com o apoio de vocês. Então, gente, para esse vídeo de hoje aqui, a gente vai estar fazendo uma parada diferente. Alguns de vocês deixaram nos comentários algumas sugestões de vídeo, mandaram lá no Twitter também e falaram o seguinte: Sherb, tenta machucar durante uma partida um juiz. E eu fiquei pensando, velho, será que tem como a gente quebrar o juiz no meio da partida? Eita, eu não, sinceramente, eu não sei se tem como, né? Então eu decidi vir aqui no modo jogador, porque a gente consegue ficar só com um carinha. A gente pode ficar perto do juiz e pedindo a bola, que dá pra ficar dando carrinho. Eu acho que vai ser mais fácil da gente estar tentando, né, fazer a proposta do vídeo, certinho? Então, você que já tá assistindo aí, quietinho, suave, dá aquele pause aqui, rapidão, e deixa aí nos comentários outras sugestões de vídeo. Tô esperando. Já digitou? Já digitou? Tá no celular, no computador? Não importa, mano. Deixa aquela sugestão da hora que eu quero ver se for legal a gente tá fazendo, certinho? Então, eu vou colocar aqui pra gente jogar a partida e vejo vocês lá no campo e vamos tentar quebrar o juiz, moleque. Tentar contundir o doido. Foi! Vamos ficar perto do juiz aqui já, que vai que o time devolve. Olha lá, tá vindo. Ai, peraí, não deu certo. Pô, é mais difícil do que parece, velho. Peraí, é, tem que estar a bola com os caras aí. Uai, vem cá, juiz. Vem cá. Opa, acho que dá pra empurrar ele. Ó, tenta dar uma ombrada nele aqui. Eita. Opa. Foi quase, foi quase. Ah, não, que isso, deixa eu tentar mais vezes. O pessoal quer aproveitar e me fazer gol. Ah, não vai, mano. Cê é louco, mano. Não tem como. Não acerto, cara. Opa! Nossa, mano, essa aqui. Vamos mais uma vez. Meu Deus, velho. Acho que não dá não, hein, gente. Acho que essa sugestão aí de vocês não deu muito certo, não. Pera aí. Beleza? Nossa. Não. Agora se liga. Vou até meter um replay aqui pra vocês verem que eu acho que não importa o que a gente tente fazer, que não dá, velho. Quer ver? Olha aqui, a gente vai vir aqui de boa. E parece que eu errei, né? Mas olha essa aqui. Olha lá, minha perna atravessou o cara. Ou não, passou embaixo. Vamos ver com calma. É, parece que não pegou, né? Não sei. Mas eu acho que não tem como, né, velho? Ah, pegou sim, ó. Ó. Olha aqui. Pegou. É que o negócio aqui não tem jeito mesmo, mano. Eu acho que não importa o que a gente venha a fazer aqui, que o juizão aqui não vai levar tombo. Não adianta. E é isso aí, né, velho? Agora só... Que isso? Nossa, pensei que eu ia tomar um cartão pela tentativa, né? Não é possível. Enfim, né? O desafio aí de quebrar o juiz, de contundir o juiz, não deu certo. Eu espero que vocês deixem mais sugestões aí pra mim nos comentários do vídeo. Aí, o maldito, ó. Que isso? Eu que fui quebrado. Deixem mais sugestões no Twitter, etc. E é nóis, molecada. Tamo junto aí. Espero que tenham curtido aqui. Mas eu acho que vai ser essa uma série meio de desafios, não sei se de desafios, experimentos do FIFA aqui, né? Então, muito obrigado, até a próxima, não esqueçam de tentar me ajudar a bater os 1000 likes. E eu fui!